close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi, amoras, bora começar mais um provador na queridinha Lojas Renner. Hoje eu trouxe a Amanda, dá um oi, amiga. Minha melhor amiga, eu trouxe ela hoje aqui pro provador pra poder a gente experimentar vários looks pra vocês, tá? Já vou começar mostrando o look da Amanda aqui, ó. Ela colocou a wide leg com uma blusinha. Fala aí, amiga, o que, que você achou? Eu amei. A blusinha é mais compridinha, mas aí pra ficar o detalhe da calça mostrando, eu dei uma dobrinha nela. Nossa, tá linda essa calça, né? Olha que lindinha, gente. Vou deixar aqui também pra vocês. Geralmente, seu tamanho é qual, amiga? Essa que eu tô usando é 40. 40 e a blusinha? É G. É G por causa do busto. Do busto. Tá, então geralmente G e 40, gente. Mas eu vou deixar os links aqui embaixo também. E a calça Destroyed ficou linda, né? Desse jeans mais clarinha. Amei. Ficou linda. Agora eu vou mostrar o meu lookinho também pra vocês, ó. Geralmente, provavelmente, eu iria colocar um negocinho aqui, porque tá um decotinho, né? Mas é uma blusinha estampada, mais cropped. Olha que linda, gente. A estampa dela tá maravilhosa. Eu vi que tem, acho que o vestido da mesma estampa. Se eu achar no site, eu deixo o link aqui embaixo. E essa calça que tá maravilhosa também. Olha só, nesse tom de bege. E ela tem esse elástico aqui na cintura. Veste super bem. Nossa, eu amei essa calça. Foi lindo essa mesmo, modelagem mais bag, né? Nossos lookinhos. Primeiros lookinhos. Nós vamos montar 8 looks. 4 de cada aqui pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o primeiro look que eu experimentei. Eu não falei os tamanhos, ó. É XP, PP, o crop de R$119,90. Que é esse daqui, gente. Essa estampa dele tá maravilhosa. Muito praia, né? E a calça é 36. Ficou certinha, gente. Eu tô apaixonada nessa calça bege. E ela é tamanho 36. Tá R$139,90. Achei o preço dela maravilhoso. E ela fica linda, linda no corpo também. Próximo look que eu peguei, amoras, olha que lindeza. É uma calça mais pantalona, tá vendo? Eu acho que ela deveria ser menor. Tinha que ser o PP. Essa daqui é a P, tá R$139,00. E o croppedzinho R$59,00. Esse é o XP, ficou certinho. Acho que se a calça fosse a PP também, olha, ficaria bem bonito. Então, um conjunto super lindo, olha, colocar com uma sandália preta de salto. Tá vendo que o tom é um pouquinho diferente das bolinhas? Porque o tecido mesmo é diferente. Mas lá tava como conjunto. E aí a gente pegou assim, pra deixar como conjunto mesmo. Olha, vocês acham bonito. As calças também veste super bem, viu? Achei linda essa calça. Pensa na calça linda. Ficou larguinho? Ah, mas ele é lindo, né? Esse é porque é tamanho G, não é? GG, gente, ó. XG. XG, mas ficou bem larguinho. Mas ele mais justinho ao corpo, ficou bonito. Né? Deixa eu virar aqui pra mostrar. Olha que lindo que ele é. Eu até experimentei ele no último provador. É, quem não viu, vai lá pra vocês verem. Mas o modelo é muito bonito. Sabe o que eu falei, amiga? Que ele parece um vestido pra você fazer um passeio de barco, tipo de rico. É, se ficasse justinho, fica lindo. Mas é lindo, o modelo é muito bonito. E essas listras dele é branca com azul, né? Embaixo é azul com branco. Olha que lindo. Achei lindo também. Acho que só deveria ser menor, né? Menor. Mas tá lindo. Vou deixar as fotinhas aí pra vocês verem. Colocamos aqui agora os próximos looks. Deixa eu mostrar primeiro da Amanda, gente. Olha que linda. Essa calça tá maravilhosa, né? Essa também é tipo wide leg, ó. Ela tem uma modelagem mais reta embaixo, com esse destroyed bem aberto. E o cropped que a gente amou, que é essa mistura de color block, combinando com a minha unha, amiga. Rosa com laranja. Ele tem um caranguejo ali do lado, assim. Olha que lindo. Ficou bem bonito. Esse tá... Esse aqui, ele é G. GG. Esse, R$99,90. E a calça 40. 40, R$159,90. Mas ele chega assim. É, porque ele é tipo um tricôzinho, né? Inclusive, eu falei com vocês no vídeo de tendências que o tricô tá com tudo, né? A gente viu muitas peças aqui, muitas, né? Peças. Coloridinhas de tricô, de crochê. Olha que lindo, gente. Amei o lookinho da Amanda. Tem que usar sem sutiã. É, tem que usar sem sutiã, porque tem esse detalhe aqui, olha, das alças. Olha que lindo, tá vendo? Que é todo coloridinho também. E a calça vai super bem. Nossa, ficou linda, linda. E vestiu bem mesmo, viu? Amei. E agora deixa eu mostrar pra vocês o meu lookinho também. Gente, esse vestido aqui, ele é bem largão. Eu e a Amanda, as duas gostou dele. Na hora que a gente viu ele lá fora, ele tem essa fenda aqui nas laterais, olha, com as listras, todo em flores e o fundo mais clarinho.
Aí, aqui nas alças, ele tem essas pedras aqui, tá vendo? Esses detalhes aqui. Olha que coisa mais linda, bem praiana. Aí, o que, que eu fiz? Eu coloquei um cintinho, que é meu mesmo, tá? Nele aqui, só pra dar um acabamento, porque senão ele fica bem larguinho. Vou deixar a foto aqui pra vocês verem. E vou tirar aqui o cinto também pra vocês verem como que ele fica, ó. Como que ele fica mais larguinho, tá vendo? Ele tem esse elástico aqui em cima assim, esse elástico segurando, né? Esse aqui é tamanho P, tá R$199,90. A estampa dele tá muito maravilhosa, olha só. Aí pode colocar assim no cintinho ou não, né? Do jeito que vocês preferirem. Eu gosto mais com cintinho, pra ficar mais acinturadinho. Maravilhoso, né? Deixa eu mostrar pra vocês mais um look que nós montamos. É as duas de short agora. Montamos a composição, ó, bem em verão. Deixa eu mostrar primeiro da Amanda. Ela colocou mesmo blusinha, né, preta. É, que ela é mais compridinha, eu só dobrei ela um pouquinho. A pontinha. E o shortinho, ele é tipo mais boy, né, boy. Mais larguinho. É, não é justo, não. Nós duas gostamos muito desse modelo de short. A gente tava até falando aqui. Na cintura, de elástico, né? E veste super esse bem, né? Esse bem é 40. 40? 40. E a blusa é a G. Que pra... Qual o valor dele? Olha que top. R$89,90, gente, tá uma gracinha. Deixa eu olhar atrás. A blusinha que vocês gostam de saber, R$49,90. Entendi. Tá o preço ótimo, né? Ah, dá pra usar com... Dá pra colocar pra dentro com um cintinho, né? Nossa, tá lindo esse shortinho. Perninha dobradinha, coisa mais linda. Vou deixar a potinha aí do lado pra vocês verem também. E agora deixa eu mostrar pra vocês o meu lookinho, amoras. Eu coloquei esse cropped aqui, só que eu tô de sutiã preto por baixo, ele tá aparecendo aqui. Deveria ser um da cor da pele, né? Um begezinho. Mas olha como que tá lindo. Lá fora mesmo estava montada assim, essa composição, e eu amei. O cropped tá 99, tamanho PP, só que o short ficou bem grande. Olha, R$159,90, tamanho M. Eu pegaria um PP dele, até mesmo P. E aqui na frente ele amarra aqui, olha, tem essas fivelas. Olha que coisa mais linda, esses detalhes em dourado e as pontas. Ponteiras também aqui com esses dois bolsões na frente. Acho que o PP ficaria lindo, ele é mais coxa. Olha que gracinha. Achei muito bonitinho também. E é isso, amores. Montamos aí pra vocês 8 composições de looks, cada um mais lindo que o outro, né? Gostei bastante. Me conta aqui abaixo quais os preferidos de vocês. E nós vamos também agora fazer provador C&A e Riachuelo, tá? Então já se inscreve pra não perder também os próximos provadores. Um big beijo, fiquem com Deus.